Oi, tudo bom? Tudo bom? Eu sou o Fernando Carião. Eu sou amiga do Fernando Carião. Não, fala assim, eu sou a Maju e eu sou as brusinhas. Eu falo, eu sou as brusinhas. Ah, você falo que eu sou. Ah, que gracinha, bonitinha demais. Eu sou a Maju e eu sou as brusinhas. Não, você fala, eu sou a Maju, aí eu falo, eu sou. Eu sou ah, tá. Brusinha. Qual foi a última treta maligna de vocês? Linda, a gente nunca teve. Tá ligado? Eu sou a Maju. E eu sou as brusinhas. E hoje nós estamos aqui para mais um vídeo delicinha com essa diva maravilhosa. Fresquinho. Não sabe que nem da sabe. Você não tá comendo esse requisito. Sai. Se pedir pra caramba, assim, ah, faz um vídeo com ele, nenê. E aí, como é que fica? E aí? Beijo, Rod. Vamos pegar. Beijo pro Rod. Vamos pegar umas perguntas que a gente postou lá umas no. Perguntinhas, umas perguntas. Jeremy 10, qual a maior qualidade? Qual é a maior qualidade que um vê no outro? Uma qualidade que eu vejo no feio. Esguia! Esguia! Ah, você é louca! Ah, meu, o Fer é muito bonzinho, né? O Fer é. Ah, o Fer é muito querido, sério. Eu gosto muito do Fer. A maior qualidade dele, acho que ele é querido por todo mundo, né? Então acho que é uma qualidade dele de assim. Ai, que maravilha! Qualidade dele. Tudo bom? Tudo bom? Ah, fala mais, meu canal só fala uma qualidade! Ah, sua! Ó, a qualidade que eu vejo na Jur, ela é. Ah, eu acho que ela é muito natural. Que sorra! Não, ela é muito natural. Tipo, no Snap, ela não tá nem aí. Ah, ela filma mesmo, se ela estiver lá. Ah, tipo. Ah, tudo bom? Eu acho ela muito espontânea. Espontânea. Obrigada. Vocês já brigaram pelo mesmo boy? Gente, vocês estão achando o quê? Diego, John, vocês já dividiram um boy? Só o Caio, né? Ai, olha esse Fernando. Inclusive, beijo, Caio. Vamos namorar, por favor. Pode pôr isso? Não, né? Pode? Sai na matéria lá. Ego. Ego não. Sai na capricha. Ego é muito branco. É. Como vocês se conheceram e tem quanto tempo? Luiz Fernando Alves. Bastante tempo. Eu conheci a Majola de 15 anos, tenho 18, né? Agora, mulher. 18 e 1, que delícia, mano. Já poder estar na balada sem RG falso. Sem RG. Ai, que tá delícia. Gracinha demais. Vai badalar. Foi mal tempo por causa do Vine, né? É. Por causa do Vine. Foi no Vine. Ela fazia também, aí ela me seguiu e eu tava começando. Aí eu falei, ai, obrigada. E a gente se conheceu pessoalmente no encontro de Viners. Foi no Vila Lobos, né? Foi. Topíssimo. Para de falar top. Toda vez que você fala top, uma fada morre, lembra? Bem... Eu lembro que a Tar foi também, saudade. Inclusive, a gente fala assim por causa da Tar, né? É. Eu e ela, a gente só se comunica assim, toda vez que se vê. Sabe o que aconteceu quando eu te conheci? Você não lembra disso? Eu dei em cima dela, que eu ainda... Sério? Eu não lembro. Eu tinha 2% hétero. 2% hétero. Eu falei, ah, vai que né? Ah, não. Aí é. Aí eu dei em cima. Eu não lembro. Eu dei em cima nos comentários. Nos comentários ou nas conversas do Vine. Nossa, não lembro. Eu olhei mensagem e falei, nossa, muito lindo. Não imagino perdendo em cima de mim, não lembro. Não consigo lembrar. E Gabriel Rocha, quem é o mais seco no WhatsApp? Ah, mas demora pra responder. Mas quando eu respondo, eu sou um amor. Delicinha. Essa pessoa é uma gracinha demais, é de bom, né, mulher? Então, tá assim. Eu queria muito ser feito agora, gente, pelo amor de Deus. Um cantor em comum que vocês dois amam? Ah, Inês Brasil, né? Nossa, fazendo mal contra o Stanis, porque não aparecia. Jean Marcos 98, qual o melhor momento que vocês já passaram juntos? Ah, eu gostei muito do show Top Kills, que foi... O show Top Kills que a gente foi fez muito legal. Foi topíssimo. Na hora que acabou com o Caio, então assim... Não, a gente dançou muito, foi muito legal. Foi muito legal. Qual foi o primeiro rolê que vocês fizeram juntos? Foi aquela festa horrível? O primeiro rolê, já que foi esse, a gente nunca vai esquecer, porque foi esse aqui. Uma merda. A primeira vez que eu fui levar a Maldinha pra ir pra um rolê, a gente tava lá em Brasília. E puta que... Meu, eu levei ela pra uma balada. Lugar? Ai, sei lá. Se eu vou falar, não vá. Não vá! Então, a gente entrou e, tipo, deu 5 minutos a Maldinha tipo, com cara parecia... de cura, com cara de cura. Tavam com lanterninha colorida, tipo, não tinha ninguém no lugar.
Sério? A gente ainda pediu dinheiro de volta, lembra? Que a gente pagou 20 conto. Aí depois não tinha outro lugar pra ir, a gente pegou e voltou no mesmo lugar. A gente pediu dinheiro de volta. Luiz Felipe Oli, como vocês se tornaram amigos? Nenês! Nenês! A bicha é potência no nenê, meu amor! Como vocês se tornaram amigos? Ah, eu acho que depois que eu fiz, tipo... Foi pelo Tinder. Acho por causa dessa viagem também, de Brasília. Brasília. Depois daquele dia, que a gente virou mais amigo, assim, de mandar mensagem, de saber como tá, de se... Ah, contar tá, os bafão. Contar os bafão. Quais manias que vocês se identificam muito? Amo vocês dois lindinhos. Iago Pinto. Ah! falando as coisas, as mesmas coisas repetidas, tipo... Mano, hoje eu já falei umas 80 vezes isso, não. Foi o Juliano 9 underline. Ô Fê, se você mudar de corpo com a Moji por um dia, o que você fazia? O que ela faria no seu corpo? Fazer um cafezinho pra curar o nervosismo. Fresquinho. E ia gravar um videozinho. Fresquinho. Como muitos também gravam. Graças a Deus. Eu vou usar pra Playboy! Ia vender muito no Brasil! Gente, que horror, como é que você terminou? A Majula não me... Vocês são zero! Na verdade, o Fê tá pegando o ar. Para ele. É você! Sério que é você? Mano, como assim? Corta a pergunta. Vocês já se beijaram? Tipo, tudo bom? Bad gal, bad beats. Já sim. Rola a foto aí. Ah, é verdade. Deu uma fotinho. Vão orar em nome de Jesus! T.underline. Quais são as piadas internas de vocês? Largue esse pitu, mana. Isso é tabaco, mulher. Piada interna, olha, filha. Ninguém nunca vai saber. Isso aqui é piada interna. Ninguém vai saber o porquê da piada vocês interna. Vocês usam mas... e nunca vão saber que piada interna. Nossa. Um bordão. Dá licença, tem umas perguntas aqui que não dá. Dá licença, né, meu? E aí? Como é que fica? Ah, eu falei voltada! Anderson Bis. Fer e Maju, como vocês se sentem sendo a inspiração de pessoas? Mandem um salve pra mim. Salve. Salve, gente. É preocupante, mas é bom. Por que preocupante? Porque a gente não buscou isso. Né? Uhum. Pelo menos eu não busquei ter essa responsabilidade, mas... A gente, eu tento influenciar de uma maneira boa agora, positiva. Há pouco tempo, né? Porque antes eu tava nem aí, mas agora eu tô aí, então tento influenciar de uma maneira... Ah, eu também. Decrescente alguma coisa. Eu acho que é a mesma coisa, tipo, tentar, por mais que sejam vídeos de humor e tal, passar uma mensagem massa, assim, tipo, pra galera de apoio, tipo, é isso aí, né? Vai lá, lava a casa da cachorra todo dia. Influenciar as pessoas a lavar a casa da cachorra, é importante você lavar a casa. Tipo de menino ideal pra vocês namorarem. É, mas eu gosto de um Sugismundo. Ele tem que... Não sei do jeito que ele tem que ser, mas... Ele precisa não ser ariano. Ah, eu gosto de homem tatuado e homem com barba. Assim, qualidades físicas, né? Mas as outras qualidades internas, a gente... Mano, é muito difícil sair com a Maju, porque às vezes... A Maju é muito difícil, tá? Ela é uma menina muito difícil! Eu ficava apontando, olá, Maju, meu gatinho, e olá. É muito bonito, não gosto de homem muito... Muito limpinho. Perfeito, muito limpinho. É. Eu gosto de um Sugismundo. Ela falou isso, eu gosto de um Sugismundo. Gostava de um Sugismundo. Ah, e pra mim é aquilo, eu gosto de dar oportunidade pra... Ah, não gosto de escolher, meu. Não gosto de escolher, não gente. Não faço desfeita de ninguém, entendeu? Araújo, ó, essa pergunta é polêmica. Araújo Gustavo 12. Mas, menina, qual foi a sua reação? Ao saber que o Fer era gay. Meu, eu quase morri. Sério. Eu vi que ele... Eu não sabia, ele não tinha me falado nada. Aí ele postou um vídeo no YouTube falando que ele era. E eu, tipo, tinha acabado de voltar da escola. Aí ele postou a thumb no Instagram dele pra chamar a galera pra ir pra lá.
Aí tava escrito alguma coisa de gay na, na thumb. Aí eu fiquei tipo. Vou sentar. Eu vou sentar. Aí eu peguei, tava indo pra escola, tipo, escovando o dente. Aí eu peguei pra ver e fiquei tipo. Nenê! Falei, mano, não acredito. Aí eu chamei ele no WhatsApp, tipo, mandei um textinho, não foi? Foi. Ai, foi lindo! Eu fiquei tipo, mano, como assim, Fê? Sério. Gente, ela mandou um texto. Ai, meu, dá vontade de tipo... Sério, eu fiquei tipo, mano, que legal, sério. Foi aí que eu pareci. Nem confiava. Quero pra minha vida. Ela mandou um texto lindo, gente. Rê Cardoso, qual o bordão do Fê que você mais gosta? Olha, o Nenê, eu gosto muito. O Nenê de Vânia, mulher, gracinha. Gracinha. Sim, bonitinha demais. Toda chanelzinha, toda mexilãozinha, olha. Outro que eu gosto é da... Ah, vai lá, minha zorra, né? Esse eu gosto. Eu gosto o dia falando Esqueia. Isso. Eu gosto Esqueia. PM 9.8. O que vocês acham sobre ex? Esqueia. Você é louca. Nossa, tudo bom? Tudo bom. É gay, me ficou comentando. Ah, mas eu vi uma gracinha que eu falei, mulher gay. O Fim, underline lip, pra acabar, perguntou assim: melhor passo de dança pra arrasar na pista? Arrasa bem. Tem que arrastar. Eu não sei se. Nem mesmo. Beleza? Só olhando a janela, né? Gente, o medo. Se inscreva lá no canal da Maju. Beijo, também. Se inscreve que tem aí no canal do Fê. Tem, ai, tem quando. Ai, não sei. Ai, quando ela quando quer. Deus é quiser. Assim: largada, relaxada. Descompromissada. Descompromissada. Beijo, tchau. Beijo, tchau.